O Arquivo Municipal é um polo do Museu Municipal, de forma a que desenvolvemos aqui uma atividade em parceria, cumprir o papel educativo e cultural para a sociedade. Neste serviço trabalham várias pessoas que asseguram todas as atividades, como é o caso da descrição, inventariação, arquivo central. No serviço de restauro, fazemos encadernações, higienização e acondicionamento de documentos. O documento mais importante do Arquivo Municipal é o Foral Manuelino 1516, que regula a administração do Conselho com os direitos e deveres dos cidadãos. Do futuro, temos algumas ideias, propostas, que passam pelas exposições, workshops para as escolas, a digitalização e, nomeadamente, a sua divulgação.